Bem-vindo aí a mais uma investigação sobrenatural. Eu sou o André, um abraço aí para todo mundo que está acompanhando a gente. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve aí, ativa o sininho de notificações para não perder nenhum conteúdo, deixa o seu like e vamos pro vídeo. E aí, galera, beleza? Em primeiro lugar, eu já quero agradecer a Deus por essa oportunidade da gente estar aqui trazendo mais um conteúdo aí para vocês. Quero agradecer aos inscritos, agradecer aos membros e às pessoas que estão contribuindo aí para o canal para a gente estar indo um pouquinho mais longe. Um abraço, um beijo no coração de cada um e bora para mais uma investigação. E aí, pessoal, beleza? Já quero mandar um abraço também, carinhosamente para todos vocês. Muito obrigado por vocês estar fazendo parte dessa família Adriano Sobrenatural. E hoje nós estamos aqui numa antiga casinha, pessoal, que já está abandonada aqui há bastante tempo. Não vou dizer abandonada, e sim, desocupada, né? Há bastante tempo, pessoal. E vamos ver o que que o Spirit Box tem para revelar para a gente aqui. O K2, ele já mostrou presença aqui no local, pessoal, né, na hora que nós entramos. Lembrando vocês que já pedimos licença, tá bom? Já vamos começar aqui, né, primeiro as nossas preces. Já vamos pedir que os nossos mentores espirituais estejam também aqui fazendo presença para que a gente possa fazer uma comunicação legal. Os nossos socorristas espirituais, né? Vamos aí dar início às nossas preces. Parece que Tem uma uma inscrita do oração. canal, né, que pediu oração. É Maria do Carmo, de Araraquara. Ela não falou o motivo, né, mas vamos fazer nossas preces, as nossas orações, pedir para que os mentores espirituais vá visitá-la, os anjos da guarda possa estar lá orientando ela para que ela possa conseguir a graça que ela esteja precisando. Não só ela, como todos vocês que estejam orando aí. É isso aí, pessoal. Vamos pedir aí que nosso Deus, né, ele possa estar enviando os anjos para todos vocês e para Maria do Carmo aí, que possa estar socorrendo ela de alguma forma, pessoal. Vamos lá, vamos entrar de oração. Vamos lá, pessoal. Bom, pessoal, fizemos aqui as nossas preces aos nossos mentores espirituais. Espero que vocês também tenham aproveitado e feito as preces de vocês, aonde é que vocês estejam. E vamos entrar aqui com o Spirit Box, vamos ver quem que está no local, se tem algum espírito precisando de auxílio, se tem algum espírito precisando de ajuda. Vamos tentar entender um pouquinho, né, a comunicação. Vamos ver se a gente consegue entender qual foi o motivo da morte, né? Pedimos, tá? Eu sou o Adriano, Luciana, André. Pedimos aí que vocês fiquem à vontade, tá, nessa comunicação, tá bom? Vocês possam contar a história de vocês. Nós somos socorristas espirituais e hoje nós viemos aqui tentar auxiliar vocês se vocês estiverem precisando, tá bom? Olá! Com quem nós estamos falando? Escola Jennifer, Parece que o senhor estava falando em cima de mim, né? né? A Jennifer. Pode ser. É Jennifer seu nome? E você pode dizer para a gente quantos espíritos estão vivendo nesta casa? Cara, falou que não. Você pode repetir para mim, por favor? Seis espíritos. Seis espíritos? Então vocês estão em seis aqui nesta casa. Você quer dizer para nós contar um pouco, relatar um pouco da sua história? É a Jennifer que está conversando com a gente? Você morava aqui, Jennifer? É isso? Isso mesmo, ela falou bem baixinho, né? E você morava com quem aqui?
Meus irmãos? Vocês estão em 6 aqui, mas em quantos vocês moravam aqui? Acho que era 6 mesmo? Era 6. Então, esses 6 espíritos que estão aqui, todos da mesma família? É, família. Parece que é família. E você quer dizer pra gente qual foi o motivo da sua morte? Como foi que você morreu? Como que foi que você morreu? Foi aqui mesmo, nessa casa? E você, foi, né? Uhum. E você foi aí. O cara tá falando, né? Qual é o nome desse senhor? Heraldo? Uma coisa assim. O senhor também morava aqui? Morava. Morava. O senhor também faleceu aqui? E esse senhor era o que é seu? Irmão? Não entendi. Esse senhor era seu irmão? Parece que eu falei assim, esse senhor era seu irmão? Ela falou, nosso. É, mas tem mais irmãos, né? Você consegue dizer pra gente em quantos irmãos vocês eram? Em 8, né? Vocês eram em 8 irmãos? E quantos irmãos têm falecido? 5? Então ela morava com os irmãos dela só, então. Eles eram em 8 irmãos e parece que tem 5 falecidos. Tem 5 irmãos falecidos. Mas todos os irmãos que estão falecidos, eles estão aqui nesta casa ou não? Eles e eu. É. Então vocês, a família que está aqui são todos irmãos? Isso. E por que que vocês ficaram presos aqui? Dinheiro. É, uma coisa de dinheiro. Vocês ficaram pegados em alguma coisa, em alguma herança, alguma coisa? Nossa. Você falou foi a herança do meu pai? É isso que você falou? É. Mas o seu pai, ele já passou por um plano espiritual? Foi. E você sabe dizer pra gente quanto tempo faz que seu pai passou por um plano espiritual? Quanto tempo faz que vocês são falecidos? Vocês sabem falar o ano que foi? Acho que não, né? Vocês, depois que vocês faleceram, ninguém mais morou nesta casa? Sim. E essa família que morou nesta casa aqui, elas são vivas ainda? Sim. E por que que elas saíram dessa casa? Foi vocês que fizeram alguma coisa para que eles... Para que ele saísse daqui, então? Vocês não gostam de visita? Depois que falou, assustou, né? É. Vocês gostam ou não de visita? Sim. Nós somos bem-vindos na casa? Demais. Então, se a gente colocar água e vela aqui para vocês, vocês vão estar aceitando? Estavam precisando, neste momento, de vela, água, oração, demais. Oração? Isso mesmo. Faz tempo que vocês estavam precisando disso, então? Então vocês vão estar aceitando, vocês vão estar saindo do local? Não.
Vocês já viram a nossa mentora aqui? Claro que viu. É a Sui, tá? O nome dela é a Sui. É ela que vai estar conduzindo, tá? Vocês que estão preparados para um plano espiritual, tá bom? E a gente, nós viemos aqui, então eu peço que vocês aproveitem este momento, tá bom? Nós viemos de longe, nesta casa aqui, para tentar levar vocês aqui. Então eu peço que vocês aproveitem este momento, tá bom? Segure aí nas mãos dos nossos socorristas espirituais, segure aí na mão da nossa mentora, tá? A Sui, para que eles possam estar passando vocês para um plano espiritual, tá bom? Você quer deixar um recado para alguém? Pode falar, se você quiser. O dinheiro de novo. É alguma coisa de dinheiro. Você tem algum apego, tipo, alguma coisa que faça você ficar preso aqui por causa de dinheiro, por causa de herança, de alguma coisa? Sim. E essa herança seria de quem? Do pai, né? Essa herança era do seu pai? Essa casa, essas terras aqui era do seu pai? Isso? E quando ele faleceu, ele deixou isso daqui para vocês. E por isso vocês ficaram apegados então no local. Foi. Bom, mas vocês sabem que hoje vocês têm ciência que vocês já são desencarnados, né? Então, e vocês têm que deixar. Isso aqui não pertence mais a vocês. Não, sabe? Vocês não têm que ficar mais apegados nisso daqui. Vocês têm que deixar isso para trás. Isso daqui não é mais de vocês. Vocês querem estar pedindo perdão? Esqueci, né? Bom, então tá bom. Nós vamos colocar a água e a vela aqui para vocês, tá? E a gente volta para perguntar se vocês aceitaram, tá bom? Já a gente volta com a comunicação. Pessoal, vamos colocar a água e vela aqui para eles? Vamos ver aí se eles vão aceitar e a gente já volta com a comunicação aí. Vamos lá. Bom, pessoal, acendemos a vela aqui, ó, colocamos a água. Vamos perguntar para eles o que que eles acharam, se foi de bom agrado. Nós colocamos água, colocamos velas aqui para vocês. Vocês aceitaram? Demais. Vocês estavam precisando aí? Estão precisando de orações? Ora pra gente. É uma coisa assim. Então tá bom, tá? Nós viemos aqui hoje pra fazer isso. O resgate de vocês. Não somos nós, tá? Que vamos fazer o resgate de vocês. Somente vamos aqui interceder, tá? Para que os nossos mentores espirituais, os nossos socorristas, eles possam estar levando vocês daqui deste local, tá bom? Eu queria saber se mais alguém quer pedir perdão, quer deixar algum recado, esse senhor. Bom, pessoal, vamos entrar aqui de oração, lembrando para que neste momento vocês... Não esqueçam de vamos fazer uma corrente, né, para Dona Maria do Carmo, né? De Araraquara. Para Dona Maria do Carmo, tá? Ela está precisando de oração, então vamos entrar em corrente. Tem bastante gente pedindo oração. Que bom, pessoal. Que bom aí que nossas orações, que a nossa fé, a fé de vocês aí estão fazendo milagres, né? Porque o que faz um milagre, pessoal, é verdade. É a fé, né? As nossas orações, mas principalmente a fé. A fé é onde consegue curar tudo, né? Então vamos aí, vamos entregar aí as nossas orações ao nosso Senhor Jesus Cristo, né? Aos nossos mentores espirituais, aos nossos socorristas de luz, que eles possam estar fazendo o resgate desses nossos irmãos perdidos e levando aí até vocês aí a graça que vocês estão precisando. Beleza, pessoal? Vamos lá. É isso aí, pessoal. A gente vai estar fazendo as nossas orações.
Eu peço para que vocês orem aonde vocês estiverem. Deixa um amém lá no comentário lá, que com certeza nossos irmãos perdidos e as pessoas que estão precisando de orações, vocês também que estejam precisando de alguma graça, vai ser alcançada, em nome de Jesus. E que Deus abençoe a todos vocês. Amém. Meu desejo é sentir o teu poder. Toma o teu lugar aqui. Vem saciar minha sede, Jesus. Jesus. O som do céu eu quero ouvir. Tua presença eu quero sentir. O som do céu eu quero ouvir. Tua presença eu quero sentir. És bem-vindo aqui, Jesus. Bom, pessoal, fizemos as nossas orações, espero que vocês tenham fortalecido também, né, as orações para esses nossos irmãos perdidos e para vocês aí também, para nossa amiga Maria do Carmo. E vamos aqui, né, pedir para que a nossa mentora, a Sui, ela possa, neste momento, estar respondendo, né, por esses espíritos. Quantos irmãos conseguimos hoje tirar daqui desse local, desta casa? Não entendemos muito bem a história, mas aqui parece que morava uma família de oito, né? Seis irmãos. Desculpa, pessoal, de seis irmãos. E Na verdade, parece que você entendeu que era oito irmãos. Isso, e seis são falecidos. Isso. E desses seis, né? É isso aí, por isso que eu achei que estava confundindo, mas é verdade. Ah, bem encaixado aqui, a Luciana conseguiu recordar. Parece que são oito irmãos e tem seis falecidos, pessoal. E o que deu para entender aqui nesta casa, mais ou menos, galera, é que parece que eles ficaram presos aqui por motivo de herança, de alguma coisa. Dinheiro. Talvez, isso aqui talvez seria do pai dela, né? Que eu acho que deu para entender mais ou menos isso aí, que seria do pai dela. E ele acabou falecendo, acho que hoje ele não se encontra, ele se encontra já passou por um plano espiritual. E eles ficaram presos aqui, talvez por, né, falou assim, ah, isso aqui é de vocês, e eles, não sei, não conseguimos entender qual foi o motivo da morte deles, mas tá bom, viemos aqui para fazer o resgate deles. Então a gente pede aqui para nossa mentora, né, a Sui, que ela possa estar respondendo por eles. Vamos ver quantos espíritos conseguimos tirar hoje desta casa, pessoal. Por favor, mentora, a senhora pode dizer para nós quantos irmãos conseguimos libertar desta casa hoje? Foi três? Foi, é isso. Então é três espíritos, né? E três não estão. Então três não conseguiram passar para o plano espiritual. Isso, isso. Eles não estavam preparados? A senhora pode dizer para nós se conseguimos passar a Jennifer? Foi sim. Então foi a Jennifer e mais dois irmãos dela que conseguimos passar? Passou. É isso? Passou. Então, infelizmente, três não conseguiram passar, né? Não estavam preparados. Foi. Bom, tá bom, mentora. A gente agradecemos, tá, a comunicação com a senhora. Muito obrigado. Infelizmente, pessoal, isso aí que acontece, né? Não é todos os lugares que a gente vai e vai ter aí o sucesso 100%, né? Não é todos que vão estar preparados para estar passando. Mas olha que glória, né? São três espíritos a menos, pessoal, né?
que estão vagando aí, estão fazendo a passagem, estão indo para um plano espiritual, né? Graças a Deus, né? Graças, vamos agradecer ao nosso Senhor Jesus Cristo, vamos agradecer aos nossos mentores, vamos agradecer aos nossos socorristas espirituais, vamos agradecer a vocês aí de casa, porque nós somos uma corrente. Se não fosse nós todos envolvido nisso, isso aqui jamais estaria acontecendo. Beleza, pessoal? Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo e eu espero vocês no próximo, se assim Deus permitir. E lhe há de permitir. Gratidão e até lá. É isso aí, pessoal. Que Deus abençoe a vocês todos e até a próxima. Valeu, pessoal. Vocês gostaram do vídeo? Se inscreva aí, ative o sininho de notificações, deixe seu like. Tamo junto. Deus abençoe todo mundo. Valeu!